Santuário Arquidiocesano de Santo Antônio de Santana Galvão. A nossa saudação também a você, que reza conosco através dos meios de comunicação deste santuário. Queremos convidar você a celebrar conosco a novena em louvor a Santo Antônio de Santana Galvão. Hoje meditaremos sobre uma graça concedida por Jesus a uma estrangeira. Peçamos por sua intercessão a graça que desejamos receber participando dessa novena de hoje. Iniciemos cantando. Nós vos louvamos, em Frei Galvão, e vos pedimos sua proteção. Nós vos louvamos, em Frei Galvão, e vos pedimos proteção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Iniciemos a nossa novena perpétua em honra e louvor a Santo Antônio de Santana Galvão. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos, irmãos e irmãs, a oração à Santíssima Trindade. Trindade Santíssima, Pai, Filho e Espírito Santo, presente e atuante na Igreja e na profundidade do meu ser, eu vos adoro, amo e agradeço. E pelas mãos de Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria, minha Mãe Santíssima, ofereço-me, entrego-me e consagro-me inteiramente a vós nesta vida e na eternidade. Pai Celeste, a vós me ofereço, entrego-me e consagro-me como filho. Espírito Santo, a vós me ofereço, entrego-me e consagro-me como templo vivo para ser santificado. Maria, Mãe da Igreja e minha Mãe, vós que estáis em íntima união com a Santíssima Trindade, ensinai-me a viver em comunhão com as três pessoas divinas, a fim de que a minha vida inteira seja um hino de glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Aclamemos a palavra de Deus cantando. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi para a região de Tiro e Sidônia. Eis que uma mulher cananeia, vindo daquela região, pôs-se a gritar: Senhor, filho de Davi, tem piedade de mim? Minha filha está cruelmente atormentada por um demônio. Mas Jesus não lhe respondeu palavra alguma. Então seus discípulos aproximaram-se e lhe pediram: Manda embora essa mulher, pois ela vem gritando atrás de nós. Jesus respondeu: Eu fui enviado somente às ovelhas perdidas da casa de Israel. Mas a mulher, aproximando-se, prostrou-se diante de Jesus e começou a implorar: Senhor, socorre-me. Jesus lhe disse: Não fica bem tirar o pão dos filhos para jogá-lo aos cachorrinhos? A mulher insistiu: É verdade, Senhor, mas os cachorrinhos também comem as migalhas que caem da mesa de seus donos. Diante disso, Jesus lhe disse: Mulher, grande é a tua fé, seja feito como tu queres. E desde esse momento, sua filha ficou curada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditação. O Deus revelado por Jesus, Messias, não está ligado apenas a uma raça, cultura ou nação.
Este Deus não exclui ninguém. Diante disso, podemos perguntar-nos por que há tanta exclusão no país e no mundo? Examinamos-nos, de algum modo, também nós contribuímos para essa exclusão? O Senhor Jesus, que atendeu a humilde súplica da Cananeia, escute também as nossas orações e nos atenda. Por isso, invoquemos humildemente a bondade de Deus, pela intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão. Por isso, a cada pedido, vamos rezar juntos. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Pela Igreja de Deus, para que seus filhos e filhas alcancem a perfeição, procurando iluminar através de suas atitudes a prática da exclusão, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Pelos missionários, para que, procurando respeitar a cultura e as tradições dos povos, possam iluminar a vida dos excluídos com a pregação do Evangelho da Salvação, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Por todos os cristãos, a fim de que, com a prática sincera do Evangelho, contribuam para derrubar as barreiras dos preconceitos de raça, cor, cultura, de modo que todos os homens se sintam uma só grande família de Deus, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Para que, a exemplo de Santo Antônio de Santana Galvão, possamos interceder a Deus, pedindo pelas pessoas que se encontram enfermas e atormentadas pela presença do mal, rezemos ao Senhor. Por intercessão de Frei Galvão, atendei-nos, Senhor. Concedei-nos, Senhor, a proteção de Santo Antônio de Santana Galvão, para que, seguindo de tal modo seus exemplos, possamos juntos com todos os santos chegar um dia ao reino do teu amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Conselho de Frei Galvão: cumpram suas obrigações e cuidem dos instrumentos e lugares de trabalho. Se não tiverem emprego, exercitem-se noturas, noutras boas obras, com o que se pode evitar a sempre abominável e perniciosa ociosidade. Oremos ao Espírito Santo para pedir pela saúde. Divino Espírito Santo, Criador e Renovador de todas as coisas, vida da minha vida, com Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria Santíssima, eu vos adoro, agradeço e amo. Vós que dais vida a todo o universo, conservai em mim a saúde, livrai-me de todas as doenças e de todo o mal. Ajudado com a vossa graça, quero usar sempre minha saúde, empregando minhas forças para a glória de Deus, para o meu próprio bem, para o bem do próximo. Peço-vos ainda que ilumineis com vossos dons de sabedoria e ciência os médicos e todos os que se ocupam dos doentes, para que conheçam a verdadeira causa dos males que destroem ou ameaçam a vida e possam também descobrir e aplicar os remédios mais eficazes para defender a vida e curá-la. Santo Antônio de Santana Galvão, devoto da Virgem Santíssima, sede mediador nesta minha humilde oração, intercedei por mim. Amém. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Pai de misericórdia, Deus de toda a consolação, que nos consolais por vosso Filho Jesus no Espírito Santo e acompanhais com vossa bênção particular os que sofrem tribulações e enfermidades do corpo e do espírito, nós vos suplicamos que, pela intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão, devoto de Maria Imaculada, abençoeis estas pílulas, objetos sacramentais de fé e devoção do vosso povo santo. Fazei, Senhor, que todos os que na fé e pela fé delas fizerem uso possam receber a graça da cura, conforme a vossa santíssima vontade. Amém. Por intercessão de Frei Galvão, eu tenho fé e vou conseguir a cura.
cura pra mim eu vim buscar, e Frei Galvão vai me ajudar. Oração a Santo Antônio de Santana Galvão. Deus de amor, fonte de toda a graça, dai-nos por intercessão de Santo Antônio de Santana Galvão, que ao tomarmos com fé e devoção essas pílulas e rezando, Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos adoro, louvo e vos dou graças pelos benefícios que me fizeste, por tudo que fez e sofreu Santo Antônio de Santana Galvão, que aumenteis em mim a fé, a esperança e a caridade. Vos digneis conceder-me a graça que ardentemente almejo. Prometo-vos conhecer sempre mais o Evangelho que Santo Antônio de Santana Galvão viveu cultivar a vida eucarística e a devoção à Imaculada Virgem Maria. Santo Antônio de Santana Galvão, rogai por nós. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da sempre bem-aventurada Virgem Maria, pela intercessão de São José, seu castíssimo esposo, e de Santo Antônio de Santana Galvão, desça sobre vós, sobre vossa família, a bênção de Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ó Guará, cidade das garças, brancas garças da paz e do bem, lá do céu Frei Galvão pede graças. Centro do